Olha só, gente, eu vou conversar com ela, que eu conheço há muito tempo, desde o início da Mundo G. A gente já é best friends, né? E ela é figurinha carimbada aqui, que é a nossa querida Evelyn Lore, que eu tô feliz demais, porque ela é a presidente do Celos de Contagem. Tudo bem? Ai, tô ótima, maravilhosas. Gente, que delícia ter o Mundo G aqui em Belo Horizonte cobrindo, hein? O diferencial de Belo Horizonte é que, por se tratar de uma parada na Praça da Estação, o início dela já é bem lotado, né? Diferente de muitas outras que não tem concentração, e a de Belo Horizonte e de outras cidades metropolitanas se destacam por essa concentração maravilhosa. Sim, Belo Horizonte é a maior parada, né, politizada. Então, a partir de 11 horas da manhã, o público já se encontra presente aqui na Praça da Estação. E é muito importante mostrar a nossa resistência, porque se a gente ficar em casa, é a mesma coisa de estar voltando pro armário, gente. Então, não fique em casa. A parada LGBT é na rua. Agora, sobre o tema escolhido para esse ano na Parada de Belo Horizonte. Existem muitas pessoas que, igual você falou, que ainda estão no armário e que escolhem eventos como esse para poder mostrar algo que eles poderiam mostrar todos os dias na vida, né? Com certeza. Temos que praticar, né, o tema da parada durante o ano todo, porque somos resistências e resistimos. Então, vamos sim fazer jus ao tema desse ano, né? Bom, Evelyn, queria te agradecer por sempre estar aqui na Mundo G. Deixa um recadinho pro pessoal aí de casa, porque a gente sabe que Contagem está chegando a nossa parada, né? E já convido a galera para acompanhar. Vamos lá, dia 6 de agosto, Parada do Orgulho LGBT+ de Contagem. Concentração a partir do meio-dia, na porta do Big Shop, na Avenida João César de Oliveira. Vem com a gente, hein? E para encerrar essa entrevista, eu quero o selinho da presidente do Celos de Contagem. Será que o marido vai ficar com ciúmes, não? Querida? Pode.